bem com você? Seja bem-vindo a mais uma aula. Eu sou a professora Maria José e a aula de hoje será de Língua Portuguesa, módulo 2. Hoje vamos revisar sobre o que estudei ampliando saberes. Isso aí, vamos lá! Vamos revisar plural, singular, palavra base, prefixos, sufixos, palavras monossílabas, dissílabas, trissílabas e polissílabas. Aluno, preste bastante atenção. Os artigos o, a, um e uma são usados antes do substantivo singular. Por exemplo, o, um, botão, a, uma, janela. Os artigos os, as, uns e umas são usados antes do substantivo plural. Por exemplo, os, uns, botões, as, umas, janelas. Agora vamos revisar a formação de palavras, aluno. Vamos lá. Para formar novas palavras, podemos observar a derivação de palavras. Na derivação, nós temos uma palavra base primitiva. É a partir dela que formaremos outra palavra da mesma família. Exemplo de sufixo, por exemplo, o sufixo vem depois da palavra base. Observe esse exemplo, aluno. A palavra base é chuva, mais sufixo, arada. Temos então a palavra derivada, chuvarada. Temos também outro exemplo. A palavra base, dente, o sufixo, ista. Palavra derivada, dentista. Agora veremos exemplos de prefixos. Vamos lá. O prefixo, ele vem antes da palavra base. Temos a palavra ter. Prefixo, de. Palavra derivada, dt. Vamos observar outro exemplo, aluno. A palavra base, ver. Prefixo, ré. A palavra derivada, rever. Muito bem. Temos ainda a derivação com prefixo e sufixo na mesma palavra. Vamos observar a palavra base, sol. O prefixo, em. O sufixo, arado. A palavra derivada, ensolarado. Observe mais um exemplo, aluno. A palavra base, feliz, mais prefixo, in, e sufixo, mente. Palavra derivada, infelizmente. Agora vai uma dica, aluno. Atenção! Geralmente, na derivação, o significado das palavras podem mudar, mas elas continuam sendo da mesma família. Portanto, mantenha as características de escrita. Isso mesmo. Por exemplo, se chuva, escrevemos com CH, todas as palavras derivadas dela também se escreve com CH. Por exemplo, chuvoso, chuvisco, dentre outras palavras. Temos também a palavra confiança. Ela é escrita com cedilha. Assim, desconfiança será escrita com cedilha. Isso aí, aluno, vamos lá. Agora vamos revisar a classificação das palavras em monossílabas, dissílabas, trissílabas, polissílabas. Palavras monossílabas são palavras que têm apenas uma sílaba. Por exemplo, mãe, pão, pá, lá, pé. Todas essas palavras têm uma única sílaba. Palavras de sílabas são palavras que têm duas sílabas. Por exemplo, casa, mesa, teto, amor, meio. Todas essas palavras, ao fazer a separação silábica, encontramos duas sílabas. Isso mesmo. Palavras trissílabas são palavras que têm três sílabas. Exemplos: comida, música, escola, amigo. Ao fazer a separação silábica, nós encontramos três sílabas. Isso aí. Palavras polissílabas são palavras que têm quatro ou mais sílabas. Exemplos: borboleta, esperança, recuperação, universidade.
relacionamento. Observe que na primeira palavra nós temos uma, duas, três, quatro sílabas. Mas a última palavra nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete sílabas. Isso mesmo. Uma palavra que possui quatro ou mais sílabas, ela é uma polissílaba. Agora pegue seu livro didático no módulo 2, na página 76 e vamos praticar alguns exercícios. Vamos lá, aluno. Na questão número 1, observe as frases abaixo e assinale com S as frases que estão no singular e com P as que estão no plural. Observe. Os recordes existem para ser batidos. É plural ou singular? Plural, então é a letra P. Na próxima frase, esse recorde dificilmente será batido. S, singular, muito bem. A próxima frase, alguns recordes são muito curiosos. P, plural. E a última frase, você conhece um recorde interessante? Letra S. Continuando, aluno, ainda na página 76, vamos realizar a leitura do texto. Que bicho possui mais dentes? Se você disse tubarão ou tigre, errou. Do reino animal, os bichos com mais dentes são os moluscos, como caramujos e lesma. Não parece, mas esses animais possuem entre 2 mil e 15 mil pequenos dentes, que não servem para mastigar, mas para subir em coisas em busca de alimentos. É bom ter eles. A fonte desse texto é Muitos Dentes, Recreio, São Paulo, Caras, número 890. Agora vamos responder as questões. Vamos lá, aluno. Na página 76, na questão A, releia algumas palavras retiradas do texto acima. Então nós temos aí bicho, animal, bichos e animais. Contorne as palavras que estão escritas no singular. Então você vai contornar a palavra bicho e animal. Continuando, aluno, na letra B. Acompanhe comigo a realização das atividades. Na letra B está pedindo, observe alguns nomes de animais retirados do texto. Então nós temos aí tubarão, tigre, caramujos e lesmas. Agora pinte de verde os nomes que estão escritos no singular e de laranja os nomes que estão escritos no plural. Agora, aluno, você vai pintar de verde a palavra, as palavras tubarão e tigre. E de laranja, você vai pintar as palavras caramujos e lesmas. Muito bem. Continuando na página 77, no exercício 3. Observe o enigma a seguir. Nós temos aí um texto com algumas imagens. Quais são as imagens que nós temos aí nesse enigma? Uma casa, árvores, temos flores, temos um escorregador, balanços. Temos uma porta, temos janelas coloridas e temos o quê? Palmas. Muito bem. Agora, aluno, vamos observar o que está pedindo. Vamos lá. Agora, desvende o enigma substituindo cada imagem pelo nome dela e escreva o texto. Então, vamos lá. Realize a atividade juntamente comigo, aluno. Para chegar até a minha, qual que é o enigma? Casa. Vocês passarão por uma praça com árvores e muitas flores, onde tem um escorregador e dois balanços. Ponto final. Depois de passar pela praça, é só procurar uma casa com porta marrom e janelas coloridas. Ponto final. Aí é só bater palmas que eu logo apareço. Certo, aluno? Então, realizamos a atividade. Agora, na página 78, no exercício 4, é hora de consultar o dicionário. Preencha as frases a seguir de acordo com o significado das palavras indicadas. Aluno, veja o exemplo. Fui
a um concerto de violinos com meu pai. Nós temos aí a palavra concerto com C e a palavra concerto com S. Então, o correto é palavra concerto com dois C. Isso mesmo. Agora, a próxima frase. O carro do meu pai está no concerto essa semana. Temos aí a palavra concerto com S e com C. Então, o carro do meu pai está no concerto, se escreve com S. Muito bem. Agora, na letra A, você agora vai escolher a palavra adequada à frase. O dono da fazenda pediu para o peão vacinar o gado. Muito bem, peão com a letra E. Letra B, tem um peão de madeira. Peão com a letra I. Muito bem. Na letra C, a professora de língua portuguesa nos ensinou a usar o acento agudo. Acento agudo é com a letra C. A letra D, o assento do ônibus estava reservado. Assento de sentar é com dois S. Muito bem. E a letra E, hoje é sexta-feira. Se é sexta-feira, é com X. A letra F, enchi aquela cesta de frutas. Se é de frutas, é sexta com S. Muito bem. Continuando na letra G. Ao andar de carro, é obrigatório o uso de cinto. Cinto de segurança é cinto com C. E a letra H, eu sinto muito por não ter ido ao seu aniversário. Sinto de sentimento é com a letra S. Muito bem. Então, continuando agora na página 79, no exercício 5. Observe as palavras a seguir. Nós temos aí as palavras desacreditar, refazer, infiel, irracional e antebraço. Sublinhe os prefixos acrescentados a essas palavras. Então, na primeira, desacreditar, qual é o prefixo? Desa. Desa. Então, sublinhe aí. Refazer, ré. Infiel, in. Irracional, ir. Certo? Antebraço, ante. Ante. Continuando. Agora, na página, não esqueça, tá, aluno? É sublinhando os prefixos, certo? Agora na página 79, na letra B, ligue cada palavra a seu respectivo significado. Então, infiel, você vai ligar ao que ele significa, aquele que não é fiel. Refazer, você vai ligar, fazer novamente. Irracional, que não tem ou não usa a razão. Desacreditar, você vai ligar, deixar de acreditar. E antebraço é uma parte do membro superior entre o cotovelo e o pulso. Muito bem, continuando na página 79 ainda, no exercício 6. Sublinhe o prefixo ou sufixo nas palavras a seguir. Depois escreva a palavra que deu origem a cada uma delas. Então vamos lá. Carneirinho, você vai sublinhar, rinho. E qual é a palavra que deu origem? Carneiro. A próxima agora, amoroso, oso, sublinha o oso. Qual a palavra que deu origem? Amor. Representar, sublinha re. Qual é a palavra que deu origem? Apresentar. A próxima, a antirrugas, você vai sublinhar anti. E qual a palavra que deu origem? Rugas. Muito bem. Na página 80 agora, na questão 7. Na página 80, nós temos aí a questão 7. Lê os títulos dos livros abaixo, depois responda as questões. No livro A, um super amigo. No livro B, museu desmiolado. E no livro C, nosso amigo Ventinho. Vamos lá, aluno. Agora
Agora na questão A. No título A, a palavra super amigo é formada com o acréscimo do prefixo super? Essa palavra indica, você vai marcar a alternativa, uma característica positiva e mais intensa. Na questão B, que título apresenta uma palavra formada apenas com o acréscimo de sufixo? Escreva essa palavra e o sentido que ela pode ter. O título C, ventinho, indica um vento fraco ou um tratamento carinhoso. Isso mesmo. Ainda na página 80, na questão C, qual título apresenta uma palavra formada com o acréscimo de prefixo e sufixo ao mesmo tempo? Que palavra é essa? O que ela significa? É o título B, desmiolado. Significa sem juízo, louco, esquecido, certo? Então, continuando na página 81, na questão 8. Forme palavras seguindo as setas. Então, nós temos aí, no primeiro círculo, nós temos os círculos, certo? Que forma a primeira é general. Gê mais né mais ral, general. O segundo bloco de círculos, nós temos aí jiboia. Agora já o terceiro bloco de círculos, vamos lá, nós temos gingado. Nós temos o próximo, jeitoso, lojista. E o último, miragem. Muito bem. Continuando, aluno. Agora você vai realizar sua atividade de casa, certo? Em seu livro didático, módulo 2, você vai praticar o que nós acabamos de estudar. Você vai realizar os exercícios das páginas 82, 83 e 84. Combinado? Isso aí. Faça com capricho. Com muito capricho a atividade. Chegamos ao final da nossa aula. Espero que você tenha gostado, aluno. Ó, um grande beijo da professora Maria José e até a próxima aula. Tchau!